noite a todos. Estamos aqui em Poço do Regis Bettencourt, hein? Regis Bettencourt é o a BR que eu vou pegar lá na frente. Chique demais. Rodada de madrugada é isso aí, ó. Bom que não tem ninguém, né? Está livre. Dá pra acelerar, acelerar com força, né? Mas não pode muito não. Senão toma multa, né? Senão toma multa. Rodou o anelzinho aqui. Rodou o anelzinho aqui, imposto. Pra Psique da Serra novamente, positiva. E vamos que vamos. Pra não perder a hora, né? A gente pega e vai dormir lá na porta do cliente. Vai dormir lá na porta do cliente, vai. A hora que o dia amanhecer, nós já tá lá, né? Não precisa ter medo de perder a hora, né? A divisa aqui, ó. Barueri, Santa de Paranaíba. Santana, Paranaíba, possível. Comparação, né, com de dia e de noite, né? Isso aqui de dia, meu Deus, é muito carro, é muito caminhão, você tá na rua. É muito carro aqui de dia, hein? De noite só vi dois até agora. Um que me passou e o outro que eu passei ele, né? Eu passei mais aqui pra trás. Dá nada não. E tá dando bem o caminhãozinho, galera. 100 por hora. Chique demais. Motorzinho novo, tem que acelerar, né, galera? Acelerar pra gente amaciar o motor de uma forma que fica afiadinho, né? Uma forma andador. Anda e anda mesmo. Se ficar acelerando um pouco o motor novo, aí fica frouxo, aí não anda. Aí não anda, meu jovem, aí ferrou, hein? Acelerar, acelerar bem pra amaciar o motorzinho aqui, bem amaciado mesmo. Tomar cuidado com o radar, gente. Ponto aqui não existe, né? Mas não vou tomar multa, não. Não dá pra arriscar, não, né? Ah. E vai, ah. Todo esse tempo que eu tô na pista, segundo caminhão que eu tô alcançando. Exatamente meia-noite e meia. Não é muito madrugada não, né? Mas pegando a madrugada agora. É, galera, saímos aqui da Rodoanel. Pegar o tal da Regis Bettencourt aqui, fugindo. É, Regis Bettencourt. Aqui é pistão, hein? Estão no perigo, né? Mais ou menos assim, né? Aqui tem fluxo, hein, galera? Pai, vou dormir logo, logo, porque tá chegando. Tá chegando aqui, tá pescando aqui na serra e acho que lá mesmo não tem posto.
Então ela tem que parar um pouquinho antes. Parar um pouquinho antes ali para tirar um cochilinho. Porque chegar lá e mesmo na Tapicirica, na cidade mesmo, não tem onde dormir, né? Não tem posto. Aí vai dormir onde? Na rua, lugar perigoso, não dá não, né? Próximo posto nós vamos encostar aí. Próximo posto encostar aí. Já tá chegando já. Só olha, galera. É, galera. Parei aqui no posto pra dormir aqui. E parei no posto lá atrás. Estacionei lá e falaram que não podia dormir lá. Aí eu vim pra cá. Achei um cantinho melhor ainda, galera. Achei um canto melhor que eu tava lá ainda. E só o Woodboard descansar aqui, que 1:30 da manhã, daqui a pouquinho já. Cortininha. Qualquer cortininha aqui ficou chique, hein? Ficou chique aqui, ó. Só o Woodo. Chique demais. 1:30 da manhã. 5 horas na corta. Beleza, galera? Boa noite aí, bom descanso. Que Deus nos dá uma noite de sono. Tranquilidade. Bom dia, galera. É aqui que nós pinoitou aqui, ó. Pinoitou. Dormi aqui no posto aqui. Amanheceu o dia. Agora vai acelerar mais um pouquinho aqui. Acelerar um pouquinho. Estamos aqui na Regis Bittencourt, Tapicirica da Serra. Acordei muito cedo, fui dormir um pouco, aí acordei muito tarde. Mas nada pro resto não. Olha aqui fora. Vamos aí fazer o descarregamentinho aí. Fazer o descarregamentinho e olha que bora, né? Olha que bora, galera! 8 horas da manhã, hein? Perdeu a feira, não é possível, não é possível. Acordei 6 horas, falei, ah, muito cedo. A firma aqui do lado. Ah, é, 8 horas tá no horário bom, não tá muito adiantado não, mas nada pro resto não. É, galera, já fizemos um descarregamentinho lá, disse, hein? E agora partiu do tal do CEAGESP. CEAGESP ali, carregar um pouquinho ali, sim. Brincadeira, hein? Fazer um carregamentinho de coco lá, ó, só ouro. Olha que bora. Chuvinha, tá chovendo. Tá meio ruim de. A pista meio molhada, hein? Mas nada pro restão. Devagarinho sempre, vamos que vamos, né? Olha que bora. O cara já tá me ligando já, porque que eu tô demorando, né? Deu uns imprevistinhos aqui, mas. Já né, chega lá no tal do CEAGESP. Eu não sei porque tá trânsito aqui. Não sei se é horário de pico. É a entrada de São Paulo aqui na Regis Bittencourt, né? A entrada de São Paulo aqui. Ou é os caras reformando a. Colocando cone aí também, sei lá o que é. Mas parece que andou já. Tá andando, tá andando. Vira aqui, vira lá e bora que bora. Tá bem que tá bem sinalizado aqui, eu disse. Tá bem que tá bem sinalizado, porque olha. É tanta rotatória, meu jovem, tanta curva. Você tá ficando maluco.
Coronelzinho Mário Covas aqui, ó. E vamos que vamos. Em busca do CEAGESP. Carregar uns coquinhos lá. Coquinho, coco, é? Mais ou menos isso. Chega no pedágio, galera. Olha a fila. Fila não sem parar. Dos dois lados, sem parar, os dois lados fila. Mas não é fila do sem parar, não. É fila de... do lado e lá do pedágio. Do lado e lá do pedágio tá todo parado. Horário de pico. Horário de pico, ali. Passou o pedágio aqui, mas tá um trânsito do caramba. Você tá maluco. Mas faz parte do show, né? Olha que bora! Eita lasqueira, né? Olha o trânsito! Saindo do Rodoanel aqui, ó. Saindo do Rodoanel. E esse mucuvuco aqui, hein? Chegou em São Paulo e é assim mesmo. Chegou em São Paulo, é esse trânsito danado. Pensa no trânsito, galera. Pensa num trânsito. Faixa da esquerda aqui é sentido Dutra Fernandinha, CEAGESP. E o fluxo aqui é grande. A direita é mais tranquilinha. O fluxo aqui é pra entrar pra esquerda. Pra entrar pra esquerda que é o ok, hein? Aí o bicho pega, galera. Todo mundo entrando para a esquerda aqui. Aí tenta dar uma costuradinha aqui, costuradinha lá, né? Mas olha. Aí, ó, todo mundo faz isso. Vem para a direita e entra na frente aqui. Diz que o mundo é dos espertos. Ah. Mais ou menos assim, né? A outra entrando aí. Vai, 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 vai logo. Eu já entrei na frente de um, vou deixar vocês entrar também, nada pro resto não. Vamos aqui, velho. Ah. Eu quase ia fazer outro caminho só pra desviar desse fluxo aqui, mas aqui pode se demorar um pouquinho mais, mas é mais perto, né? Você vai cortar a volta aí? Você vai cortar a volta achando que tá livre e vai rápido? Vai mais longe também. Nem sempre compensa. Nem sempre, nem sempre. Chovendo. Chuviscando, tá fresquinho hoje. Tá fresquinho, fresquinho. Chique demais. CEAGESP, aqui é o tal do CEAGESP. Carregar uns coquinhos ali, ó. Chique demais. Chuvinha pra não aquecer muito, né?
uma chuvinha aqui pra não passar muito calor, ó. Hoje tá bom, tá fresquinho. Tá fresquinho, fresquinho. Bora, bora, meu jovem. Bora acelerar o carrinho aí, hein? Acelerar o carrinho, eu disse, hein? Até que o Ceasa tá cheio hoje. Hoje é terça, né? Terça. Joguei bola ontem. Terça-feira. Até que tá cheio, rapaz. Sexta-feira é mais. É muita gente e pouco espaço. É carrinho, empilhadeira, gente andando a pé, caminhão. Aí é outro parque conversando no meio da rua, tem que esperar. Paciência, aqui tem que ter paciência. Ou tem paciência, eu passo por cima. Ah, falou isso não. Jovem, olha ele me esperando aí, ó. Ele tá me esperando aqui, ó. Outra vez eu vim com Fordão. Essa vez eu vim com caminhãozinho pequeno. Tá só começando. Só começando o carregamentinho aqui, ó. Quando chove, vira uma meleca esse chão aqui, você tá doido. Uma meleca aqui, olha. Água preta. Tia Jéssica aqui, ó. Almoçando. Tia Jéssica tá almoçando aqui, ó. Chique demais, almocinho aqui. Deus tá aí, ó. O ovinho, salada, arroz, feijão e sal verde. Chique. Almoço vegetariano, por onde eu chego é novidade. Bora que bora. É, galera. Comprinha revisada com sucesso, hein? Comprinha revisada com sucesso e agora partiu, hein? Partiu, partiu. Pegar a marginal aí, em busca do Mercado Car, pegar umas pecinhas lá e bora que bora. Pegar umas pecinhas lá no Mercado Car, olha que eu tô precisando, né? Mercado Car é um mercadão mesmo, você tá doido. Enorme mercado lá, hein? Bora, pé de break, bora! Carregador anda, hein? Fica com o braço musculoso mesmo, né? Ah, tá dando bordo de peso o dia inteiro. É. Tamo aqui, tamo aqui. Em busca do... Passar ali no Mercado Car agora, né? Passar no Mercado Car e pegar umas pecinhas pro caminhãozinho lá e... vamos que vamos. Em busca do QTH depois, viu? Mercado Car, depois nós... o destino é Bragança Paulista, QTH é o palco do momento. Vai ser o palco do momento, né? Ainda não é não, positivo. Ei, caramba. Comi demais, galera, comi demais. Um almoço bom, viu? A moça falou assim...
Dois ovos, manda aí dois ovão aí. Ah, veio dois ovos caprichados, hein? Dois ovos, saladinha, arroz, feijão, show, outro. Show de bola, meu Jorge, show de bola. E vamos que vamos. Em busca do tal da Marginal Tietê agora, hein? Marginal Tietê. Horário de pico aqui na tal da Marginal, né? Horário de pico. Ia passar no mercado do cara ali, mas não vai dar tempo não. Já me ligaram aqui para me encarregar para São José dos Campos. Então vou embora reto, não vou entrar no mercado do carro não. Outro dia eu pego as coisinhas lá e... chique demais. Outro dia eu pego. Hoje tá meio corrido. Tem que chegar lá, descarregar isso aqui e passar a carga do Fordão para esse caminhão aqui. E embora pra São José dos Campos, embora. Bora mais um dia, mais uma noite na estrada, hein? Vamos que vamos. Deus nos abençoe e nos guie. Ah, merda, que deu? Um socou atrás do outro. Por isso que tá esse trânsito todo, meu. Caminhão quebrado lá na Marginal. Fiz um trânsito danado. Agora outro aí. Você tá doido, galera. O trânsito tá difícil, viu? O trânsito tá difícil. Temos que dirigir pelo nós e pelos outros. Por nós e pelos outros tem que dirigir, viu? Porque se dirigir só por nós, aí bate mesmo. Tanto pé de break, você tá... dá não, dá não. Mas nada pro resto não, vamos aqui. Que Deus nos ajude e nos ilumine o nosso caminho. Nada de mal pode acontecer, né? E a gente sem Deus não é nada não. Sem Deus, ó, nem tente. Não chegamos em lugar nenhum. Lugar nenhum chegamos. Só Deus para levar a gente aí nessas estradas e tantos perigos, tantos acidentes, Deus nos livre, né? Só agradecer a Deus por tudo aí. E vamos que vamos. Andando certo, já tá errado, né? Imagina não dá errado, então. Aí ferrou mesmo, né? Pode não. Sono, galera. Tô com sono. Passar por dentro aqui mesmo. Passar por dentro aqui do postinho aqui. Já encostar no cabelo, hein? Ajeitar o disquinho aqui, o disco. Ô, Marco, não tem ninguém aí, né? Uma vaguinha de baixo ali. Eita, minha, poxa. Estão sem serviço, né? E aí, galera, tá contente hoje, gente? Tá sem serviço? Só fica no zap lá, ó, o Jonas, ó. Só fica no zap, só, Jonas. Ó,
Bora trabalhar, meu jovem.